finalizar mais um vídeo e eu vim mostrar pra vocês o nosso almocinho de domingo. A gente resolveu comprar um frango, né, amor? É isso aí, pessoal. Franguinho assado hoje, hein? Gente, olha que frango lindo, gente. Olha isso. A gente já tá arrancando os pedaços, vem essa farofinha aqui deliciosa, né, amor? É isso aí, pessoal. E a gente vamos almoçar isso hoje. Hoje vai ser frango com farofinha, pessoal. E comenta aí, pessoal, quanto que tá o frango na sua cidade aí, se é gostoso. Aqui a gente pagou nele, pessoal, R$ 39 esse frango. E eu nunca comi, gente. Ele é empanado, né, amor? A gordurinha dele. Isso, eles empanam o frango, ele vem bem crocantinho por fora. E tá bem saboroso, Olha, gente, o pessoal. marido já tá aqui, ó, com o pratinho dele, ó. Pronto pra comer, né, amor? É, e comenta então, pessoal, como que é o frango aí na sua cidade. E ele vem recheado também, amor. Vem Ele vem com recheado? farofa dentro. Ai, que delícia. E é Eu vou muito bom, colocar hein? uma farofinha aqui, gente, que veio junto. Vamos ver, tá quentinho, né, amor? Tá quentinho. Gente, pensa num sabor gostoso que tá esse frango. É a primeira vez, pessoal, que eu compro nesse lugar aqui, né, amor? É, nossa, mas olha. Mas já gostamos. E a Nubia derrubando E aqui eu fora, aqui, ó. derrubando. Se eu não derrubar um pouquinho, sou eu, né, amor? Olha, gente, que delícia, nosso almocinho. Vai ser só isso, gente. A gente vai fazer maionese, farofa, macarrão, né, amor? E a gente resolveu só comer o frango com a farofa, pessoal. E Que tá tava com muito bom. bastante vontade de comer frango assado hoje. Olha que delícia, gente. Delicioso. Olha, gente, que delícia. Olha, pessoal, essa casquinha aqui. Olha Olha. que delícia, ó. Olha isso, gente. Muito boa, hein, pessoal? Crocantíssima. Só pra vocês verem, olha isso. Bem crocante. Que Comenta aí, pessoal, como delícia. que tá sendo o seu almoço de domingo, o que que vocês vão comer de bom. Deixa o comentário aí. A gente gosta muito, né, amor, de ver o comentário do É pessoal, né? isso mesmo. Quem não é inscrito, se inscreve no nosso canal, né? E sempre a gente vai estar postando vídeo para vocês aí, tá Olha bom, que delícia, pessoal? gente. Gente, experimentei um pedacinho do frango aqui, tá uma delícia. Que sabor! Essa casquinha crocante, maravilhosa, né, mãe? Muito bom demais, pessoal. O marido já até tá comendo aqui, Opa, gente. já tô comendo aqui, pessoal. E eu quero mandar um abraço para todo mundo que tá assistindo a gente, né? Todos os vídeos, que a gente tá voltando agora com vídeo de rotina. E agradecer a todo mundo que tá voltando junto com a gente assistir o canal, E né? os novos inscritos também, né? E os novos inscritos também. Fica todo mundo com Deus, né, amor? Tchau, pessoal. Fica todo mundo com Deus. Até o próximo vídeo. Ótimo domingo para vocês.